Será que a gente se esquece? Ou nunca chegou a saber que esse mundo é nosso quando a gente toma posse, arregaça as mangas e faz o que tem que fazer? Porque todo mundo reclama do que lê de manhã no jornal. Mesmo sem mexer um dedo, se acha no direito de se achar acima, muito acima de tudo que é mal. Não imagina ter nada com isso. Alguém, mas não nós, tem que resolver. A gente já fez nossa parte xingando essa corja em frente à TV. Porque é que eu me encho de orgulho só porque um dia eu postei um link pra uma causa nobre pra ajudar os pobres, qualquer coisa assim que eu não li, mas eu compartilhei. Porque é que a gente se espanta com qualquer preconceito dos outros? Mas no nosso caso é sempre diferente, a gente só quer defender a cultura, a moral e o bom gosto. Será que o mundo seria melhor se algum de nós pudesse decidir o que todos devem sonhar todo dia e qual o caminho pra ser feliz? Será que um dia acredito, de tanto que escuto dizer, que ser gentil e generoso importa muito pouco, que eu não sou ninguém sem dinheiro, beleza ou poder? Será que ao invés do prazer de viver, de sentir, de provar, sendo pra assistir a vida emprestada das celebridades, sozinho na sala antes de dormir, por que é que a gente ainda espera as coisas não caem do céu? Esquece a esperança e entra na dança, que as coisas não caem do céu. Esquece a esperança e entra na dança, que as coisas não caem do céu. As coisas não caem do céu. Eu sei e você sabe, as coisas não caem do céu. Porque todo mundo reclama do que lê de manhã no jornal.